O 5G é o assunto do momento. Qual é a percepção que o consumidor brasileiro vai ter quando o 5G chegar? A percepção que o brasileiro terá quando da chegada do 5G é uma percepção de melhoria significativa na qualidade do serviço que é prestado hoje, através de serviços como, por exemplo, banda larga fixa ou da melhoria das velocidades que hoje ele tem acesso através de serviço de banda larga móvel. Por exemplo, é como você poder ver o streaming com uma qualidade constante. Exatamente, você tem uma revolução em diferentes setores da economia e a questão do streaming é uma delas, porque você pode fazer uma combinação de realidade aumentada com realidade virtual, fazendo uso das velocidades altíssimas que a tecnologia pode oferecer para você ter um salto de qualidade, uma transformação, por exemplo, na indústria do entretenimento. Com relação aos investimentos das operadoras, o 5G vai ficar no primeiro momento nos grandes centros ou as operadoras vão levar o 5G para ter internet onde não tem ainda? O 5G dá ao operador de telecomunicações a possibilidade de endereçar as duas questões simultaneamente. Uma, com aumento expressivo na velocidade, que é algo característico para os grandes centros, banda larga móvel, enhancement, uma melhoria da qualidade da banda larga móvel e da sua velocidade. Uma outra é fazer uso desse tipo de tecnologia para atingir zonas populacionais nas quais a fibra é muito difícil de chegar. Então você pode levar serviços de banda larga fixa fazendo uso da tecnologia móvel nesses locais onde a fibra não chega. Com relação aos novos serviços que falam, por exemplo, carros autônomos. Quando que os carros autônomos vão chegar no Brasil? Só que tendo 5G, os carros autônomos chegam no Brasil? Olha, tendo 5G, os carros autônomos existirão. Eu não acredito que o Brasil seja o pioneiro da adoção desse tipo de tecnologia. Por outro lado, é feito um estudo no escopo do projeto 5G para o Brasil de se verificar o que faz mais sentido, no caso do Brasil, para a implementação desse tipo de tecnologia. E no caso, o que faz mais sentido? Aonde que o Brasil pode se aproveitar do 5G para criar um ecossistema? Olha, eu vou dar um exemplo que eu acho que é bastante expressivo em relação ao que você está perguntando, que é, o Brasil é uma potência global no campo da agricultura, do agronegócio. E um desafio que o agronegócio tem para se modernizar, além daquilo que ele já está, é a questão da conectividade no campo. Então a gente tem projetos no escopo do projeto 5G para o Brasil, que é um estudo de viabilidade, o que faz mais sentido no caso de uso do 5G para um país como o nosso. E há desenvolvimento na indústria local de rádios cognitivos, com capacidade de alcance de 50 km no raio da estação rádio base, para você levar conectividade em baixas zonas, zonas de baixa densidade populacional, por que não dizer também do campo, das fazendas, porque o grande desafio hoje para a gente alavancar ainda mais a tecnologia no segmento de agro é você levar a conectividade para ter talvez não os veículos autônomos de passeio, mas os tratores, as colheitadeiras de alta precisão trabalhando no campo e dar saltos de produtividade ao Brasil no segmento do agronegócio. E esse modem, esse rádio 5G, seria um produto 100% nacional que poderia incrementar a indústria nacional? Sem dúvida alguma. É um trabalho que a Ericsson tem o privilégio de participar juntamente com o Inatel na cidade de Santa Rita do Sapucaí. E é algo que é feito, como eu disse, no escopo do projeto 5G Brasil, mas também com patrocínio do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações.